tinha uma criança sendo transferida, uma recém-nascida, de Cabo Frio, vinha aqui para a capital, o Rio de Janeiro. Uma incubadora, um transporte neonatal. E durante o voo, quase chegando já aqui na capital, essa criança, ela teve uma parada cardiorrespiratória. E o médico, ele pousou na Lagoa Rodrigo de Freitas, na nossa base, para tentar reanimar essa criança. E não conseguia. Eu não estava nesse voo, mas eu estava na base. E vendo aquilo acontecer, né, eu lembrei que naquele mesmo dia, um outro médico, até vou citar o nome dele para a gente poder homenageá-lo, Dr. Carlos Vasconcelos, ele estava de plantão numa ambulância do Corpo de Bombeiros. Eu liguei para ele. Eu falei: Carlos, onde que você está? A gente está com uma criança aqui parada na lagoa. Estou na Barra da Tijuca. Eu não consigo chegar aí. Está parada 40 minutos, no mínimo, para chegar. E eu falei: mas que lugar da Barra você está? E ele falou assim: eu estou na linha amarela. Eu falei: para no pedágio. Eu peguei o helicóptero, o outro helicóptero, decolei. Achei a ambulância na linha amarela, no pedágio. Posei, não teve tempo de chamar a concessionária. Eu fui posando no meio dos carros, no meio da ambulância. O médico desceu com a mochila junto com o enfermeiro. Eles correram, entraram no helicóptero, decolei de volta, pousei na lagoa. O tempo de decolagem até o tempo de pouso de volta foram 10 minutos. Nossa. É o tempo de salvar uma vida. A importância do helicóptero. Ele desceu do helicóptero, entrou naquele outro. Ele de primeira conseguiu tubar aquela criancinha e reverteu aquela parada. Aquela criança viveu. Graças àquela operação conjunta, graças àquele médico que estava disponível e principalmente, né, aquele helicóptero que fez aquele transporte tão rápido. A importância do helicóptero. Aquele E é médico. você também, né, Coronel? A gente. Só uma vida. A gente tem que Salvou agir. essa Né? vida. Nós temos que agir. Temos que dar um pouquinho de si. E eu vi Poxa, é que. muito legal. Eu lembrei que nós tínhamos um outro profissional, aquele médico que estava ali, ele estava tendo uma dificuldade, né? Ele estava empenhado, direto naquela missão, um excelente profissional, mas Sim. uma criança de praticamente um palmo, né? Pequenininha. Imagina como deve ser um médico, uma criança daquele tamanho. Sim. E eu lembrei daquele outro médico que estava lá, que é muito bom também. Bom, quanto mais médicos aqui, melhor. Sim. Então, eu peguei, decolei e voltei em 10 minutos. Uma Caramba. operação assim sensacional, essa é inesquecível, não vou deixar de contar, que mostra a importância, né, do helicóptero e quantas vidas, né, nós conseguimos salvar. Com certeza. Impressionante. Um trabalho em conjunto de vocês com os médicos que está salvando aí. Exatamente. E é muito importante a gente dizer também que a gente ainda não perdeu nenhuma criança. GovCast RJ. GovCast RJ.